Galerinha, eu tô aqui no começo do vídeo pra pedir o seu like, porque é muito importante mesmo. Então já desce o botão aqui embaixo e arrebenta o botão de gostei, beleza? Se inscreve no canal, galerinha. E se você não tiver recebendo as notificações, se desinscreve, se inscreve de novo e ativa a melhor notificação, que é receber todas as atividades aqui do canal, beleza? E comentem aqui embaixo também quem você acha que ganhou, se foi eu ou se foi o Trevor, beleza? E galerinha, se vocês deixarem o seu like, mano, no vídeo, eu sei que vão realizar o seu maior desejo da sua vida. Então comentem aqui embaixo também qual é o seu maior desejo, seu maior sonho, porque eu quero saber pra interagir com vocês, beleza, galerinha? Agora fiquem com um vídeo que tá muito legal e muito divertido. Fala, rapaziada, beleza? Vamos ver aqui, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E bom, pessoal, hoje eu tô aqui pra fazer um vídeo muito legal, porque a gente vai descobrir qual é melhor pra construir, se é o criativo ou se é o modo survival do Minecraft, né? E... Oi. E eu tô aqui com o Trevor. Oi. Por que você tá assim, Trevor? Porque parece que alguém me martelou de novo, né? Ah, quem que fez isso com você? Ah, quem será? Ah, galerinha, então se vocês querem que o Trevo volte normal, olha como ele tá. Deixa o seu like aí embaixo e comenta pro Trevinho voltar. Vai, galerinha, senão ele de não... De novo, foi você, Wolfinho. Ah, não fui eu não, eu não fiz nada do tipo, viu? Vamos lá, tá, eu já sei como é que conhece esse jogo aqui. Você quer que eu conte ou você conta? Ah, conta você então, vamos lá. Tá, eu vou pegar meu celular aqui então, pera aí, eu tô pegando meu celular, minha voz tá meio estranha? Lógico que tá! Mentira, só brincando, minha voz não muda. Por que você vai pegar seu celular? Porque meu celular tem um contador. Ah, faz sentido, não, também, mas põe você, vai, Trevinho. Tá, então, beleza, ok, já tá aqui o contador, tá? A gente vai ter 3 minutinhos, então, galera, pra construir qualquer coisa, sei lá, uma casa, não sei, faz o que vocês quiserem. É, 3 minutos, belezinha? E, galerinha, o Trevinho... Já construí já. Isso não vale. Isso não vale, ó, não, não, ó, isso não vale. Pera, pera, vou construir mais aqui, ó, aqui, e aqui, ó. Gostou? Isso não vale. Mentira, mentira, brincadeira. É só que você fez piada comigo. E é, pra usar a imaginação, né, Trevinho? É, a imaginação, tô ligado, essa imaginação. E galerinha, a primeira parte, digamos, tipo assim, a primeira vez que a gente jogou esse minigame, digamos, saiu lá no canal do Trevinho. Então acompanha lá a primeira parte pra você entender tudo aqui também, beleza, galerinha? Então vamos lá, Trevinho. Vamos lá, então. Ah, é, quem vai começar? Como é que a gente vai saber? Quer começar em qual? Eu tenho que saber? É, qual que você quer começar? Você que é o convidado? Ah, então tá, eu vou começar então no criativo. Ai, beleza, eu vou no survival então. Ah, então vamos lá, Trevinho, pode ir? Boa. Vai, conta aí. 3, 2, 1 e valendo! Vai, pega as coisas, vai, calma. Tá, calma. O que você tá fazendo? Eu? É. Fazendo uma casa muito espetacular. 1, 2, 3, beleza. Agora aqui, calma aí, vai. Galerinha, eu sou muito ruim pra construir, juro. Eu não sou bom pra construir, o Trevinho sabe disso. Ah, eu já errei aqui. Ah, só você usar sua imaginação, né, Alfinho? É, a imaginação, né, Trevinho? Ai, meu, o duro do survival, porque você erra, você não pode fazer mais nada, sabe? Tipo. O duro do criativo é que você tem muita coisa pra fazer e acaba se perdendo. Ah, você tá reclamando que tem muita coisa? É, verdade, vai dizer que não é verdade. Ai, eu já errei aqui de novo. Alfinho, vamos lá. Ai, meu Deus, calma, aqui. Tô fazendo uma casinha pra você, Alfinho. Ah, ó, próxima vez vai ter que ter machadinho aqui nesse negócio, Trevinho, pelo amor de Deus. Não, que machadinho o quê, Alfinho? Nada de machadinho, Alfinho. Não, pra quebrar a madeira, porque é muito ruim quebrar na mão. Ah. É muito ruim. Errou, Alfinho, errou, não dá, não tem essa, Alfinho. Ô, Trevinho, quanto você quer pra quebrar uma madeirinha aqui pra mim? Eu vou quebrar só porque eu sou parça teu, mas estamos com um minuto... Onde que é? Ah, e é pra fazer uma janela, mas tudo bem, não precisa quebrar não, só pra te enrolar mesmo. Nossa senhora! Quantos já foi? Quantos já foi? Tá com 1 minuto e 30 já. Já? Tá. Ai, meu Deus do céu, calma. Calma. Caraca, Wolf, você fez uma armadilha pra você e pra mim, Wolf. Por quê?
Porque esse solo aqui embaixo não tem nada, tem água. Golfinho, você sabe que isso aí é pior pra você agora, né? Por quê? Porque se você cair, como é que você vai demorar 3 anos pra subir? Verdade, meu Deus, eu não tinha pensado nisso, juro. É, então. Nossa. Então, né, senhor Golfinho? Eu não tinha pensado nisso, calma. Vai. Como um minuto, temos 1 minuto. E tem os acréscimos, né? Que acréscimo? Não tem essa de acréscimo. Ai, mano, é muito complicado. Calma. Vai. Trevinho, é muito complicado construir o survival, meu Deus. Ó, eu não concordei com a brincadeira, não. Ah, já errei. Ai, meu Deus. Ô, Trevinho, quebra essa pedrinha aqui pra mim. Quebra o quê? Quebra? Agora eu não caio mais nessa, não. Quebra essa pedrinha aí pra mim. Eu não caio mais nessa. Não caio mais. Por favor, Trevinho. Ai, meu Deus, aqui vai ficar feio, calma. Aqui. Não caio mais nessa, Golfinho. Sério. Ah, sério? Você não vai confiar em mim, então? Ai, lógico, confio. Mas agora estamos numa competição, Golfinho. Ah, é? É. Calma aqui. Ai, meu Deus. Eu tô me enrolando todo, Trevinho. Tudo aqui. Aqui, beleza? Um segundo, acabou! Acabou. Você não fez uma casa de lava, né? Olha aqui, ó. Lar pra você, ó. Lar doce lar. Olha aqui o baú. Olha o baúzinho. Ah. Olha o que eu faço. Não! Olha o que eu faço com a sua cara de lava. Eu só não faço isso com a sua... Eu só não faço isso com a tua, porque a tua é de madeira. Você não tem coragem mesmo? Eu? Não, Trevinho, amigo... Você tá duvidando do Trevinho anão? não tô duvidando do Trevinho anão. Bom, galerinha, agora vocês vão colocar aqui nos comentários qual ficou a mais legal, a casa de lava ou a casa de madeira, beleza? Comentou ou lava ou madeira, mas eu acho que ficou a de lava, de verdade. Você acha que a de lava ficou legal? Ah, ficou muito mais legal, olha isso, velho, ficou muito mais da hora. Essa textura da lava é muito bonita, não é? Ela é muito legal, a minha casa ficou muito humilde, olha isso, você viu que tem dentro da casa. A casa tá legal também, tá legal, só que só o chão sabe que... Tá reclamando do meu chão? Você tá reclamando do meu chão? Não, tá muito bonito, imaginação, né? É, imaginação, então vamos lá, Trevinho. Olha lá, teu chão tá tendo vazamento, olha ali, ó. Ih, o chão tá queimando, o seu... Golfinho, vem aqui, tá tendo vazamento. Você não fez isso. Eu tô no criativo. Você não fez isso. Tá, agora vamos mudar, né? Vamos lá. Aê, pera aí, deu barra clear, dá barra clear. Já dei o barra clear aqui. Tá, vamos calma, lá. Calma lá. Tenho que me preparar, Trevinho, calma. Como assim, preparar? Como assim? Você vai estar no criativo, Golfinho? É, mas eu tenho que me preparar, né, Trevinho? Calma, tem tudo uma preparação antes. Não tô entendendo essa aí, não. É tipo assim, eu não tô escolhendo os blocos, sabe? Você já tá escolhendo? Não, para, isso aí, você tá escolhendo no meio do vídeo, para com isso, Trevinho, isso aí é roubalheira. Roubalheira, não, Trevinho, não deixa. Você quase fez eu ir pro dente, você eu sabe? Sei. Você quase fez eu ir pro dente. Vai, Trevinho, pode contar. Como assim pode contar? Pode contar. Eu nem... Nossa, enfim. Não vale essas coisas, hein? Isso é feio. Claro que vale. 3, 2, 1 e valendo! Vamos lá. Eu imaginei que você ia limpar o baú aqui. Hã? Eu imaginei que você ia limpar esse baú. Não, eu não sou tão chato, né, Trevinho? Ô, louco, você acha que eu ia fazer uma coisa dessa com você? Você acha que eu ia fazer uma coisa dessa, Trevinho? Mano. Continua os amigos ou respondo essa? Meu Deus, o que eu tô fazendo da minha vida, mano? Meu Deus, calma. Olha, quando o Wolf tá no criativo, ele... O que você tá vendo aí? O que você tá fazendo, Wolf? Ah, eu já sei o que você tá fazendo. O quê? Você tá fazendo uma casa invisível? Não, claro que não! Você acha que eu faria uma casa invisível, Trevinho?
Você? Não, jamais eu pensaria que você faria uma casinha. Caraca, falta 2 minutos! Já? Devia ter uma pá, ferramentas pra gente usar, realmente. É, né? Agora você quer a pazinha, né? É porque, sabe? Não é reclamando, é pra ajudar você, sabe? Ah, eu me perdi tudo, pera. Pera. Olha, isso aí não vale zoar, porque eu não posso quebrar o bloco de... Sabe, né? O bloco invisível. Mano, vai fazer... Você acredita que eu tava no criativo e eu tava, tipo, no shift pra não cair? Você acredita nisso? Você acredita? Calma. Aqui agora. Ó, tá ficando bonitinha. Tá ficando bonitinha? Calma, eu tenho que só me... Tem algum jeito de ver os blocos invisíveis? Mano, geralmente era segurar o bloco invisível na mão, mas parece que não dá mais. Ah, mano, eu queria muito ver. 1 minuto, Alfinho! Sério? 1 minuto. Ô louco. Quem que tá colocando essas regras aqui? Quem que tá fazendo essas regras aqui? Calma. Ah, mano, você não colocou tocha dentro do baú? Por quê? Poxa, Alfinho, como é que eu vou fazer? Calma. Ai, meu Deus, calma. É mais difícil do que parece fazer isso, sabia, Trevinho? Pera, eu vou só na outra casa fazer uma... Ai, tá cheio de lava, não dá. O que você ia fazer? Eu ia pegar uma tocha lá da outra casa. Você não ia roubar uma tocha, né? Da minha própria casa, lógico. Você não ia roubar uma tocha, né? Calma. Lógico que eu ia, é a coisa mais monstra de se roubar. Mano, eu fiz a casa mais legal que eu já fiz no Minecraft todo, juro. Ah, que legal, mano. Ah, mano. Quanto tempo, Trevinho? 4, 3, 2, 1. Acabou. Mano, vai falar que a casa invisível não é monstra. Lógico que é, só é ruim que se for tomar banho, né? Só se tu usar a roupa invisível também, Ovinho. Eu só fazer assim, ô Trevinho. Ah, não, você não dá barra effect, você não dá barra effect. Aí, não. Ó, posso tomar banho à vontade agora, ó. Olha só, minha casa, inspirada no tapete caindo em cima da casa, sabe, ó, com física, olha, entendeu? É tudo isso, não é por causa que foi sem tempo de fazer um telhado, mas é porque é inspirado em física, entende? É um tapete caindo. Um tapete caindo. É. Travinho, vira pra lá um minutinho. Eu vou enfrentar sua casa com uma coisa. Deixa eu ver. Vira pra lá um pouquinho. Rapidinho. Tô virado. Tá, 1 minutinho. Tenho certeza que ele vai deixar muito bonita. Ó, vira. Pode virar. Não! Eu vou enfeitar sua casa também, vou deixar ela mais bonita, pera. O que que não? Vou deixar mais bonita também aqui, ó. Não. As casas mais bonitas aqui, ó. Pronto, aí, ó. Você não gostou? Fez isso. Você não fez isso. Fiz, lógico que eu fiz. A minha também vai ficar mais bonita, ó. Eu e não, dá um mundo aí, que eu ia destruir essa casa de lava. Aí, pronto, agora sim. É um prédio. Gostou? Trevor. O que você fez? Eu vou acabar com você. É melhor o senhor Jojo, o senhor Cake, na verdade, ficar esperto, viu? É, o senhor Cake? É. Você tá ameaçando o senhor Cake? Eu tô. Você não teve a audácia de falar isso do senhor Cake. Fala nisso, eu vou lá dar uma mordida nele agora. O quê? Eu tô indo lá agora dar uma mordida nele também, você vai ver. Ah, é? É! Ovinho, só uma coisa, vem aqui, ó. O quê? Tchau! Tchau! Você não... Não, devolve! Tchau, devolve. Tchau! Devolve, Trevor! Devolve o senhor Jojo!